Nós vamos dar continuidade à jornada que nós começamos no vídeo passado, aqui no The Long Drive. Ó, um atravessando o meio da pista, eu vou desviar que eu não sei se dá alguma coisa, bate neles. E ali, ó, parece que o mesmo mapa gera para todo mundo. Não é mapa aleatório assim ainda. Então, olha, nós encontramos o ônibus novamente. Até agora, eu só achei o ônibus e o carro. Então, eu não sei como se tem outros veículos. O ônibus aqui, olha, a gente consegue entrar dentro dele, é uma coisa maravilhosa, dá para abrir as portas. Realmente, o joguinho tá muito bem avançado. O pessoal que gosta de ônibus vai poder dirigir um ônibus. Até parece que tá bom. Ele só parece meio lento. Será que dá para carregar um tantão de coisa nele? Ele faz drift, mais ou menos, né? Vamos lá. Ai, meu Deus! Tem tido medo daquele coelho ali. Uai, meu Deus, que é um aviões aqui? Tem que tomar cuidado aqui. Será que esse negócio não explode, não? Já colisou bugado. É com aviões aqui. Não dá pra pegar nada dele, não, né? Ah, tá bom. Essa casa ela só tem textura pelo que eu olhei, mas eu vou dar uma parada que eu quero ver se ela realmente só tem textura. É realmente só textura mesmo. Opa! É, só textura. O combustível tá baixando ali. Eu vou parar nessa casinha, vamos ver se tem alguma coisa. Tem coisa aqui, olha. Dá pra abastecer parte do carro. Uma coisa que eu acho que deviam fazer é o combustível do carro durar mais, porque dura muito pouco. Cascar o fora daqui. Opa! Opa! Olha o que temos ali! Um caminhões! Um caminhões! Legal! Tem nada aqui dentro. Esse negócio tipo serve com a mini casa. Interessante. Vou ver se tem algo aqui dentro. Caminhão tem o mesmo barulho do carro? Interessante. Ai! Deixa eu achar a gasolina aí pela frente. Acabou-se. Não quero abandonar esse carro aqui. Opa! Ah, oh, meu Deus! Será que dá pra encher o carro? Olha, que interessante, achamos um posto funcional. Interessante. O pessoal deve achar aí pra frente também. Ah, coelho varado, ó. Interessante, eu não havia achado um postinho funcional antes. Tem que desviar, o problema tem risco de bater no nada. No final deu uma continha de chegar aqui, né? Nossa, pedra. Ah, meu Deus. O caminhão da mineradora passou aqui e saiu soltando as pedras. Bagunça. Curiosidade sobre esse carro aqui. Eu esqueci o nome dele, mas ele é um Chevrolet anos 50, se não me engano. Primeiro carro a ter rabo de peixe. Bim de peixe. Olha, achamos mais um busão aqui. A próxima parada. Vamos ver o que a gente encontra. Até agora eu não encontrei um outro carro, né? Olha! Só fui falar. Até agora eu não encontrei outro carro. Aqui, gente. Outro carro. Pessoal aí, ó, fica atento, tem outros carros aí na frente. Olha, tem uma casinha aqui, as rodas, não dá pra pegar as rodas. Aqui, ó, tem uma esponja. Tem água, interessante. Tem negócio de arma, não gosto não. Tem bebida. Olha, esse aqui é bem útil, viu? Vou pegar esse aqui pra mim. Alegria de pobre dura pouco, viu? Nossa, Deus, hein? Que raiva. A coisa tava boa demais pra ser verdade. Eu vou encerrar o vídeo. E aí eu vou e depois eu pego. No próximo vídeo nós vamos pegar o resto.